básica e rudimentar. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou ensinar para vocês dos vários tipos de fogueiras que você pode fazer. E a fogueira escolhida de hoje vai ser a Dakota Fire Hole, ou, trazendo para português, fogueira buraco de Dakota. Ela tem esse nome porque foi usado pelos índios da Dakota, estado da Dakota, nos Estados Unidos. Então ela consiste simplesmente em um buraco, dois buracos, lado a lado, conectados. Então eu vou mostrar aqui como fazer. Primeiro você tem que fazer o buraco. Dois buracos, né? Vamos ver se esse solo tá bom para cavar. E aí pessoal, voltamos. Bom, eu comecei a cavar esse buraco aqui e depois cavei esse de cá e conectei eles, cavei aqui por dentro. E agora minha mão, ela ó, sai do outro lado. Vejam lá, não sei se dá pra ver aí. Bom, a ideia é cavar dois buracos e conectar eles. Como o solo aqui é terra, demorou muito tempo para eu cavar isso aqui. Então eu resolvi cortar. Se fosse arenoso aqui, eu nem precisaria cortar, né? Porque eu ia cavar isso aqui rapidinho. Mas é isso. Então a gente introduz a madeira desse lado aqui. Coloca a madeira desse lado aqui. Acende esse lado aqui, toca fogo desse lado e coloca a madeira desse lado. Ele fica igual um fogareiro. Soltando uma chama bem forte desse lado aqui. Entendeu? Então é isso. Agora eu vou mostrar, acender a fogueira aqui para vocês verem. E aqui pessoal, vejam, um buraco a gente coloca fogo e o outro fica para entrar oxigênio. Então o oxigênio entra por aqui e alimenta o fogo. Isso faz com que a fogueira não apague. E aqui nessa parte eu vou ter uma água para ferver. E daqui a pouco essa água vai ferver. Ali eu coloquei algumas pedras para erguer ela, para a chama sair. Mas eu também podia botar dois pedaços de madeira e uma viga no meio, né? Dos pedaços com gancho e uma viga e pendurar minha panela. Então é isso pessoal. Se gostou desse vídeo, deixa seu gostei. Se inscreva no canal para mais vídeos como esse. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal Básico e Rudimentar.